A quem possa esta carta encontrar, deixo minhas palavras, escritas numa noite sombria, enquanto a lua cheia espia pelo vidro empoeirado da janela do meu gabinete. Meu nome é irrelevante, mas a dor que aqui relato é eterna. E talvez, ao partilhar, encontre algum consolo ou aviso para os que ainda ousarem chamar o passado de esquecido. Foi numa noite de inverno, quando o vento assobiava através das frestas de minha velha casa, que me encontrei sozinho, cercado por livros e papéis antigos, tentando dissipar a melancolia que a lembrança de minha amada Leonora me causava. Ela, tão pura, tão radiante, fora levada de mim cedo demais. E desde então o meu coração se tornara um sepulcro de saudade. Sentava-me noite após noite em meu gabinete sombrio, cercado por sombras que pareciam sussurrar meu próprio desespero. E naquela noite, a chuva tamborilava contra os vidros e o vento parecia cantar notas tristes de piano distante. Eu me perdi em pensamentos, lembrando-me das doces palavras de Leonora. Sua risada delicada, o brilho de seus olhos, e assim, imerso em luto, revisava meus antigos tomos, buscando algo que me distraísse da dor. E foi então quando ouvi um som tênue, quase indistinto, como uma batida, um toque na porta de minha câmara. Meu coração estremeceu. É apenas o vento, murmurei a mim mesmo, mas a batida se repetiu, firme e insistente, como se viesse de outro mundo. Com as mãos trêmulas, abri a porta e deparei-me com a entrada de uma criatura insólita. Um corvo negro, de plumagem lustrosa e olhar penetrante, que me fitava com curiosidade quase humana. Sem saber porquê, senti-me compelido a convidá-lo a entrar. Ele voou, silencioso, pousando sobre o busto de Palas acima da minha porta. Seus olhos brilhavam à luz do lampião e um arrepio percorreu a minha espinha. Que significado trazes, ó mensageiro da noite? Perguntei. O corvo não respondeu, mas seu silêncio era, de alguma maneira, mais eloquente que as palavras. Senti um calafrio percorrer a minha alma ao perceber que, de alguma forma, ele parecia compreender a minha dor. Tentei falar-lhe e, para minha surpresa, a criatura articulou uma única frase, sombria e firme. Nunca mais. O eco daquela palavra reverberou em minha mente, misturando-se às lembranças de Lenora. Nunca mais, sussurrei. Nunca mais verei a minha amada. Nunca mais haverá alegria neste coração. A palavra parecia carregar o peso de todos os lamentos humanos. Uma sentença implacável, selada nas sombras daquela noite. Passei horas observando o corvo, ou ao menos tentando. Perguntei-lhe sobre a minha amada, sobre o além, sobre a esperança que outrora brilhara em meu peito. E sempre, invariavelmente, sua resposta era: nunca mais. Comecei a me sentir perturbado.
A cada instante, seu olhar penetrante parecia sondar a minha alma, desnudando cada medo, cada lembrança dolorosa. O silêncio da noite e a presença daquela criatura tornavam-se quase insuportáveis. Mas ainda assim, uma estranha fascinação me impelia a permanecer em sua companhia, como se o corvo fosse o único elo que me ligasse à verdade, mesmo que cruel. Recordo-me de cada instante em que, quase em desespero, ergui minhas mãos e clamei: Dize-me, ó profeta, serás tu amigo ou arauto da maldição? Traga-me notícias do meu destino ou de minha Leonora. E o corvo, imperturbável, repetiu: Nunca mais. E naquele instante compreendi: não há consolo para o coração que perdeu o seu amor. Não há resposta para aqueles que desafiam a morte. Apenas a solidão permanece, como o vento frio que assobia entre as frestas da casa antiga. A minha mente começou a vagar por memórias mais distantes, lembrando-me das noites em que Lenora sorria junto a mim, da suavidade de sua mão tocando a minha. Mas o corvo, com o seu olhar penetrante, não permitia que eu mergulhasse inteiramente nessas lembranças. Ele me forçava a encarar a realidade. O tempo, implacável, devorava a minha alegria, deixando apenas um vazio gélido. Tentando afastar a criatura, levantei-me e caminhei pela sala, observando o fogo bruxuleante na lareira. Mas o corvo, imponente, não se moveu. Permanecia no busto, observando-me como se soubesse todos os meus segredos. E mais uma vez a palavra ecoou: Nunca mais. No silêncio que se seguiu, comecei a ouvir outros sons, suaves, quase imperceptíveis. O sussurrar de páginas virando-se sozinhas, o arrastar de móveis que a lógica não podia explicar. Cada ruído parecia um lamento, uma lembrança de tudo que fora perdido. Minha própria respiração parecia aumentar o terror que me envolvia. Eu comecei a sentir que o corvo não era apenas uma ave, mas um emissário de algum destino inexorável, enviado para lembrar-me de minha mortalidade, do caráter efêmero da felicidade e da minha solidão. Lembrei-me então de antigos contos que lera sobre o além e sobre espíritos que retornavam para avisar os vivos. Perguntei ao corvo, quase em súplica: é Lenora que retorna? Ou és apenas a sombra de minha própria mente desesperada? E ele, com a firmeza inabalável, respondeu: Nunca mais. O peso daquela palavra esmagou meu espírito. Sentei-me cabisbaixo e senti lágrimas queimarem meu rosto. Nunca mais minha amada me sorriria, nunca mais ouviria tua voz, nunca mais sentiria o calor do teu abraço. Cada instante, desde a sua partida, agora era um tormento. Cada lembrança, uma faca cravada em meu peito. A noite avançava e minha solidão se tornava insuportável. Ainda assim, não conseguia afastar o corvo. Havia algo hipnótico em sua presença, algo que prendia meu olhar e minha mente, impedindo que eu escapasse da dor. Comecei a falar com ele como se fosse um confidente, um sacerdote dos meus próprios lamentos, e a cada pergunta recebia a mesma resposta: Nunca mais. E assim continuei, noite após noite, conversando com a ave,
Ela não comia, ela não dormia, apenas observava e repetia sua palavra sombria. E aos poucos eu percebi que o corvo não era apenas uma ave, mas a personificação de minha própria melancolia, um reflexo da minha perda que se recusava a desaparecer. Finalmente, após semanas que pareceram eternas, compreendi que a criatura jamais partiria dali. Permaneceria, silenciosa e eterna, sobre o busto de Palas, lembrando-me incessantemente de tudo que havia sido arrancado da minha vida. E com essa compreensão eu senti meu coração sucumbir ao desespero. Que importa a luz do dia? Que importa a alegria das outras almas, se o meu mundo agora é um abismo sem fundo? Murmurei encarando o corvo. Ele me olhou e invariavelmente respondeu: nunca mais. E assim permaneço até hoje, na penumbra do meu gabinete, observando o corvo, ouvindo sua palavra que se tornou a música sombria da minha vida. Eu escrevo essas linhas com a esperança de que alguém, em algum lugar, possa compreender a profundidade da minha dor. Que saibam que certas perdas não têm consolo algum, que certas sombras permanecem e que certas aves, negras como a noite, guardam nossos segredos mais dolorosos para sempre. Se essa carta chegou a vós, leitor, saiba, não a considero um pedido de compaixão. É apenas um aviso, pois há palavras que carregam a morte em seu âmago e há lembranças que nunca se apagam. E no silêncio eterno que se segue à perda, haverá sempre, como guardiã da memória, aquela que repete, sem parar, nunca mais.